Ajude a encontrar dengue. Essa é a mensagem de uma campanha que está se espalhando nas redes sociais e em outros meios de comunicação e que traz o apelo da família de uma gatinha que desapareceu na região do bairro Jabotiana. O Canal Pet ouviu a tutora Sara Gonçalves. A advogada Sara Gonçalves fala com o carinho das três gatas, todas adotadas. Essa é Mel, ela é a minha primogênita, ela foi a primeira a ser resgatada lá na Barra dos Coqueiros. Ela leva esse nome porque o temperamento dela é muito dócil. A minha filhinha do meio, o nome dela é Cel, e ela tem esse nome porque ela literalmente caiu do céu, ela morava em um telhado, foi resgatada numa clínica veterinária e eu fiz a adoção. Ela tem um temperamento muito medroso, acanhado, ela gosta muito de ficar em toca, adora ficar dentro do meu guarda-roupa, mas ela é muito amável e muito falante também, ela adora minha mãe. A terceira é Dengo. E hoje nós vamos conversar com vocês sobre o desaparecimento da nossa gatinha Dengo, que já se encontra há mais de 10 dias sumida. A minha história com Dengo, ela é digna de um romance. Foi amor à primeira vista, como Romeu e Julieta. Eu estava indo fazer compras. Quando eu estava atravessando o estacionamento, eu me deparei com aquela criatura tão pequenininha e tão repleta de amor, apesar das circunstâncias severas da rua. E eu sentei logo próximo a uma árvore e comecei a chamar. Quando eu chamei, ela veio correndo e miando na minha direção, como se aquele encontro tivesse sido de fato predestinado. E ali me arrebatou completamente. Ela me conquistou em uma intimidade, uma profundeza e uma pureza de sentimento que é indescritível. O nome é extensivo ao sentimento de todos que moram na casa. Sobrinho de Sara, o consultor de vendas Felipe Mota, também compartilha desse amor. Eu sempre fui muito apegado a cachorros e nunca tive essa relação com gatos, até que Sara trouxe Dengo para nossa vida. Eu lembro do primeiro dia em que Sara deu banho nela, a gente secando ela na cama, e Dengo foi me conquistando aos poucos com o jeito dela de ser. O jeito carinhoso, o jeito brincalhão e principalmente o jeito dela de ser companheira. Porque Dengo é o tipo de gato que te segue por todo lado da casa. E isso, pra mim, o afetivo é algo que marca muito. Relatos, momentos que agora estão apenas na lembrança. Dengo desapareceu na região do bairro Jabotiana. Eu fui dormir e Dengo estava comigo. Quando eu acordei na sexta-feira pela manhã, eu não observei ela no meu quarto. Imaginei que ela estava dormindo no quarto de Felipe, principalmente porque eu tinha visto um vídeo dele no Instagram com ela. E fui trabalhar. Quando voltei para almoçar, perguntei a ele sobre ela, porque eu não a vi em casa. E foi aí que a gente se deparou com a realidade de que ela não estava mais em casa, que ela conseguiu sair pela tela, o apartamento é todo telado, mas ela conseguiu passar por uma folga na tela. E desde a sexta-feira, desde mais ou menos umas 2h30, que foi o último horário que ela foi vista nas câmeras do condomínio, que a gente tem incansavelmente procurado. Então a gente tem espalhado cartazes, colocado carro de som, patrocinado anúncios no Instagram e no Facebook. Tenho recebido um apoio enorme das ONGs e dos projetos de animais perdidos, Procura-se Animais, o Projeto Safira, o Projeto Manjedouro. São pessoas que têm um coração enorme, que é de uma solidariedade incrível e muito bela, né? A
gata ainda não foi encontrada. Uma angústia compartilhada pela família e que vem mobilizando as redes sociais. Nós queremos fazer esse apelo a vocês, que se por acaso souberem de alguma informação, que entrem em contato através do telefone 99989-0082, que compartilhem também os cartazes da campanha no meu Instagram, no Instagram de Felipe. Tem uma hashtag no Instagram chamado Me Ajuda a Encontrar Dengo e outra hashtag com o nome Encontre Dengo. Ela é uma gatinha de médio porte, com o pelo médio também, não é pelo curto, também não é pelo muito longo. É das cores branca e cinza, ela é castrada e tá com uma coleirinha lilás. Chico Xavier já dizia que os animais são nossos irmãos que também estão em evolução nessa jornada. Então, quem ama os animais, quem cuida, quem é tutor de um animal, sabe que é um amor que vai muito além do que um objeto, uma posse, mas sim algo que nos une mesmo, um laço especial de amor, de carinho, como se realmente fosse um filho. A edição de hoje vai ficando por aqui. Você sabe que todas as nossas edições estão disponíveis no YouTube para você rever e compartilhar. Acesse seu canal Pet. A gente volta a se encontrar no próximo fim de semana. Até lá!